Fala galera, boa tarde. Mais uma vez aí, estamos aí. Apresentar agora nosso canário belga. O nome dele é Melodia. Mostrar para vocês aí um pouco do meu manejo que eu faço com ele. A água dele aqui tá meio amarela por conta da vitamina que eu coloco. Aqui eles têm painço. Aqui uma vitamina de ovo. E aqui uma mistura de canário. Tá bom, galera? Já quero aproveitar aí e mandar um abraço para todo mundo aí. Pro criatório C.C, do nosso amigo Richard aí. Ajuda nós aí, galera. Curte, comenta e compartilha. Esmurra aquele like para ajudar nós. Tá bom? Esse aí é o nosso canário Melodia. Viu? Esse aqui é top, galera. Aqui na minha cidade que tá meio chuvoso, mas ele não deixa de mostrar para que veio pro mundo, né? Esse aqui eu costumo falar que esse aqui é o diferente dos iguais. Não é à toa que o nome dele é Melodia. Toma aí, galera. Quero aproveitar aí a oportunidade de mandar um abraço para todo mundo aí, seguidores, nossos amigos aí, que tá ajudando nós. Quero mandar um abraço aí pro dono do canal aí, pro Richard. E valeu, galera. Tamo junto. Agora ele vai querer tomar aquele banhozinho. Como o tempo aqui tá meio de chuva, ele tá meio acanhadinho também, porque agora já é 6 e pouco da tarde. Mas tamo aí. Tá bom? Mais uma vez aí vamos pedir pra esmurrar o like. Ajudar nós aí. Curte, comenta e compartilha. E valeu!